Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Espero que todos estejam bem. E como vocês já conseguiram perceber, a gente já fala dessa nova era, Filipão, né? Acho que o momento de desespero acaba passando um pouquinho. A gente já começa a tentar imaginar algumas situações, algumas posições que podem ser potencializadas, alguns jogadores que podem ser potencializados. E o tema desse vídeo é um tema que a torcida do Atlético gosta e gosta bastante, né? É uma torcida que foi criada com grandes centroavantes, é uma torcida que valoriza muito a posição. E a gente vai falar de um Filipão que promete pelo seu histórico, por tudo que apresentou na carreira, menos Pablo e Cirino, mais Rômulo e Matheus Babi. Então deixa o like, se inscreve no canal, muito importante essa ajuda de vocês. Comenta qual seria o seu atacante titular ou seus atacantes titulares, né? Vai que você opta por algo mais... uma dupla, né? Uma duplinha ali, pode ser Vitor Roque e Rômulo, por que não? É uma dupla que muita gente deseja como titulares no Atlético. Mas, enfim, fazer esse ritualzinho para ajudar a gente, muito importante. E, principalmente, mandar um salve aí para os nossos patrocinadores. Evolução Piso, loja nova, tá maravilhosa, cara. O serviço dos caras é cada vez melhor. Daqui a pouco no Brasil inteiro, velho. Daqui a pouco no Brasil inteiro, Evolução Pisos. E, obviamente, mandar um abraço para a United Gym, a melhor academia de Curitiba que fica no bairro do Água Verde. Aprendi, rapaziada. Mandar um abraço para a KTO também, onde a gente tem um código 3 pontos. Mas por que eu vim fazer esse vídeo, velho? Porque estudando os últimos trabalhos do Filipão, eu percebi um padrão. Eu percebi uma sequência, assim, de algumas posições que são bem características, né? E uma delas é o centroavante. Mas não é um centroavante como o Carille utilizava. No Carille ele chegou a falar que gostava muito do Pablo e tudo mais. Eu nem sou um dos maiores haters do Pablo, não. Eu acho que o Pablo ele tem até uma qualidade, ele pode ajudar o Atlético em vários sentidos. Mas ele gosta de um centroavante mais fixo, o Filipão, em relação ao Carille. O Carille chegou a falar desse centroavante de mais mobilidade para gerar espaço e tudo mais. Mas o perfil do Filipão é diferente, né? O Filipão ele é um treinador que as ideias dele são muito moldadas numa década de 90, onde o Filipão é extremamente vencedor com o Grêmio, é extremamente vencedor com o Palmeiras. No começo da década de 2000 também é um cara que simplesmente ganha uma Copa do Mundo com o Brasil, vai para fora e consegue fazer uma campanha belíssima com Portugal, trazendo Portugal para um protagonismo que não estava acostumado. E nesses principais trabalhos ele sempre teve um atacante mais fixo, esse centroavante mais tradicional, né? A gente cansa de falar aqui que é uma posição que ela vem se alterando, ela vem se atualizando conforme os anos forem passando. Mas a gente viu, por exemplo, que já trabalharam com o Filipão, Jardel, Oséias, isso tudo na década de 90, mano. O próprio Paulo Nunes em algum momento já foi centroavante. Aí no Brasil você teve Ronaldo, no Brasil você teve Luizão. Cara, os mais novos não lembram, mas o Luizão é um baita de um atacante, foi pra Copa, é campeão do mundo, cara. Aí em Portugal você tem Nuno Gomes, em Portugal você tem Paulita. Então, os trabalhos do Filipão são sempre marcados por esse tipo de jogador. E você vai ter que ver uma mudança no Atlético, né? Isso que também é curioso, como essas mudanças de treinador, elas geram mudanças de rotas, né? Porque o nosso ataque ele vinha sendo desenhado como um ataque de mais mobilidade. Um ataque que tem três jogadores ali. Não vou falar de velocidade, porque eu acho que, por exemplo, o Cirino, ele perde um pouquinho dessa explosão que era muito característica dele desde quando sobe ali em 2011, 2012. Era um touro fisicamente, sabe? Mas agora vira um atacante mais central, mas não deixa de ser um atacante de muita mobilidade, acompanhado sempre de dois pontos. Os dois pontos continuam. A gente pode até produzir um vídeo falando sobre o protagonismo de Vitinho e Canobbio, assim como foi com Dudu e William no Palmeiras, em outro momento que o Filipão até treinou situações com outros jogadores. Acho que chegou a treinar o Dudu no próprio Grêmio, mano, se eu não me engano. O Filipão teve um time assim, treinou o Luan no Grêmio também, se eu não me engano. Posso estar falando besteira, mas acho que é isso. Mas são esses dois pontos agora, com o centroavante mais fixo, como foi o Daverson em 2018, né? No último grande trabalho do Filipão, ele tinha o Daverson ali como uma peça muito importante. O Daverson acaba fazendo gol do título brasileiro, né? Do Enia. O Enia, né? O Enia, o Deca, enfim, do Palestra, do Palmeiras. E acho que teve o melhor momento ali com o Filipão. Foi exatamente o Daverson. Então, assim, o que eu imagino no Atlético? Foi o que eu falei, essa mudança de rota. Você tira um atacante que se movimenta mais. Você tira um atacante que sai mais da área. Um atacante que disputa menos com os zagueiros. Um atacante que...
exige uma transição completa, assim, um bloco mais alto. Porque qual era o contexto perfeito para o Cirino, assim? O contexto perfeito para o Cirino não era bola no vazio para ele chegar na frente do marcador e tentar gerar alguma jogada. Por exemplo, como sai o pênalti contra o Flamengo, né? É uma bola ali que ele disputa e acaba sofrendo pênalti. Ou você criar uma jogada perfeita e fazer essa bola chegar para ele atacar o espaço, sabe? Atacar esse espaço entre lateral e zagueiro, entre os próprios zagueiros, como foi o gol do Cirino contra o América. Mas agora é uma mudança considerável, porque você vai ter sua área mais preenchida, né? Tanto o Rômulo quanto o Babi são esses jogadores mais físicos, são esses jogadores mais altos, sabe? Então o jogo aéreo do Atlético vai ser uma força com o Filipão, sem menor dúvida, sabe? Um posicionamento sempre muito apurado, buscando as costas da defesa. Isso a gente vai ver demais, cara. Isso a gente vai ver demais. Eu acho que Babi e o Rômulo são jogadores que podem oferecer isso. Porque são jogadores mais altos, fisicamente mais preparados para o confronto, apesar de serem jovens, né? Jogadores preparados para fazer uma parede, afundar a defesa adversária, gerar essa profundidade através do centroavante, sabe? Algo que o Babi chegou a fazer muito no Atlético, quando você tinha Nivitinho, Nicão e Terangi numa grande fase. Ele empurrava a defesa para trás com o corpo e gerava um espaço maior na intermediária para esse time trabalhar, sabe? É um cara que afunda a defesa, faz com que os zagueiros acompanhem ele mais próximo do goleiro para gerar espaço para quem tá vindo de trás. E esse passe do ponta na profundidade vem para trás, não vem um passe reto buscando um cabeceio, sabe? Então, assim, é interessante, é um Filipão que ele também lida muito bem com jovens, né? A gente tem uma mudança de característica desse centroavante, mas a gente também tem uma mudança de perfil, assim. O Babi, se eu não me engano, tem 23, 24 anos, e o Rômulo mais novo ainda, sabe? E eu acho que o Filipão sempre se deu muito bem, né? Sempre se deu muito bem, assim. Então você tem duas coisas que o Filipão sabe trabalhar muito bem: esse convencimento de trabalho, esse família escolar, né? Quem não lembra, o Filipão leva o Kaká muito novo ainda para a Copa de 2002, e o próprio Kaká fala que isso é muito importante para a carreira dele. Então ele tem esse jogo de cintura com os jogadores mais jovens, ainda mais numa posição que ele gosta muito de utilizar, né? E esse jogo do direto para o centroavante também é algo que eu acho que a gente vai ver bastante, uma saída menos curta, assim. Acho que a gente vai ver menos uma saída de toquinhos, vai ver uma saída mais longa, sabe? Uma saída para esse centroavante disputar a bola, ter essa retenção de bola, sabe? Um time que o Filipão ia gostar muito de treinar no Atlético era o time de 2005, cara, onde você tinha Luizio e Lima, né? Dois atacantes muito fortes. Muito jogo direto vindo da defesa, esses caras recebendo essa bola, prendendo essa bola, sabe? Acho que vai ser algo muito utilizado ali por Babi, por Romo. Isso se eles tiverem essa minutagem mesmo, né? Algo que eu acredito, mas não é 100% de certeza. Mas pelas características dos últimos trabalhos, sabe? Essa retenção de bola no ataque. O próprio Carille fala, né? Que desde a saída do Nicão, o Atlético perde um pouquinho nesse sentido em relação a saber prender essa bola no ataque mesmo, velho. Saber prender essa bola no ataque, ter o um mínimo ali de desenvoltura a partir que essa bola fixa na parte da frente, sabe? Porque quando a bola ela fica nesse campo de ataque, é uma bola que ela, cara, ela é mais fácil trabalhada, né? Você encurta seu trabalho. Porque imagina, pô, a bola sai do goleiro, passa pelo zagueiro, passa pelo volante, passa pelo meia, até chegar ao atacante. Quando você tem um goleiro que vai precisar melhorar isso, ou até mesmo um zagueiro, e para isso acho que o Abner vai ser muito importante, não é especificamente um zagueiro, mas é um defensor. O Fasson, que é o cara bom na bola é longa, o Thiago Heleno, que é bom na bola longa também, sabe? Para botar esses zagueiros no confronto, para botar esses atacantes no confronto com os zagueiros adversários, né? Então, assim, o camisa 9 eu acho que vai ser uma das engrenagens centrais desse time do Filipão, velho. Uma das engrenagens centrais, assim. E visualizem muito o Aloísio, visualizem muito o Washington, Coração Valente, não pela média de gols, que é uma média absurda, mas pelas características mesmo, sabe? Pelas características. O camisa 9, ele não vai deixar de ser uma peça coletiva, mas ele vai passar a ser uma peça mais utilizada, né? O próprio Carille fala que o time dele tem dificuldade de fazer essa bola chegar ao camisa 9. Eu acho que se essa bola não chegar com mais facilidade ao camisa 9, vai ser um processo do camisa 9 até mesmo sair para buscar mais esse jogo, oferecer apoio, oferecer nessa parede, né? Esse terceiro jogador. Ah, você tem dois jogadores, o camisa 9 aparece, gera uma superioridade numérica, que é muito interessante também, sabe?
E óbvio, bola parada, jogo aéreo, porra, rebote, tá ligado? Os times do Filipão costumam finalizar muito de longe pra se ter esse rebote. A gente sabe como aconteceu o gol do Brasil na final da Copa do Mundo de 2002, né? Chute do Rivaldo, se eu não me engano, depois da jogada do Kleberson e gol do Ronaldo. Então, acho que a gente vai ver um Atlético mais raiz, cara. Acho que a gente vai ver um Atlético muito mais voltado para um jogo simples, para um jogo mais conhecido no futebol brasileiro do que propriamente dito nesse jogo sofisticado que alguns treinadores tentam implantar no país, que é bom também, mano. Eu não acho que exista certo ou errado. Eu acho que existem algumas características e algumas peças que encaixam melhor a característica desses jogos, né? Porque, assim, a gente bateu muito na tecla de um ataque com Coelho, Canobbio, Vitinho. Eu, principalmente, defendia muito isso. Mas não acho que seja a cara do Filipão, velho. Não acho que seja a cara do Filipão. Então não adianta eu insistir também algo que vai em contra as preferências do treinador. Eu tenho minhas preferências. Mas isso não necessariamente significa que eu tô certo, que o treinador tá errado. Só significa que a gente vê o jogo de maneira diferente. Mas ele pode entregar muito, muito resultado, como já entregou muito resultado jogando dessa maneira. Então, no próprio Grêmio, mano, recentemente aqui, tô lembrando, é um Filipão que faz questão da chegada do Borja. O Grêmio paga uma grana no Borja, se eu não me engano, sabe? Pelo menos no empréstimo do Borja. Atendi, eu sou no Palmeiras, tem Barcos no Grêmio também, se eu não me engano, ele trabalha com Barcos, que era um centroavante que eu gostava muito, achava muito técnico, sabe? Então, assim, é tentar entender o treinador, velho. Tentar entender o treinador e eu acho que essa peça especificamente do centroavante vai dar o que falar nos próximos meses aí no Atlético, beleza? Tamo junto, né, rapaziada? Obrigado, patrocinadores, obrigado, meu público. Não deixa o like pra depois, não. Deixa o like agora, vai. Deixa o like agora. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá.